Está jogando um jogo chamado Casa sobre Balões. E antes de começar o vídeo, preciso dar um aviso importantíssimo. Se inscrevam no canal e deixem um like, que senão vocês no canal Lucas Gabriel e também Gabriel no Xbox, que senão vocês vão ser jogados para sempre. Para sempre vão morrer, né, Lucas? Aí a gente precisa. Aí, galera, a gente precisa botar isso em alguma casa. A gente pode escolher a casa que a gente vai botar isso, galera. Que é isso, galera? Que é isso? A casa tá voando. Eu já tô voando, não. Galera, eu vou fazer esse caminhão voar, que eu consigo sentar nele e menor e é melhor. Galera, o pessoal precisa sentar aqui e bota muito balão aqui. Muito mesmo, bota muito balão aqui, bota muito balão aqui. Aí a gente tá voando, galera, está voando. Estamos voando, galera, estamos voando. Corda. Tu tá na mesma fase Muito longe. minha. Tô botando cordas aqui. A gente tá na mesma fase. Tô botando corda. Eu já cheguei no espaço. E tu? Nossa, tu já chegou no espaço. Galera, o nosso objetivo aqui é chegar no espaço, né, Lucas? Galera, eu já tô tentando subir no espaço. Olha onde eu já tô. Galera, olha onde eu já tô. Ei, galera. Galera, onde eu Que é isso? Já tá fora da Terra. Galera, a gente precisa de muito balão. Eu até vou ter que botar corda aqui. Bota corda. Acabou? Já tô fora da Terra. Não acabou. Olha onde eu já tô, Lucas. Eu já tô vendo a lua. Galera, olha onde eu já tô. Já tô fora da Terra. Olha ali Orlando, galera. Anda tão grande. Orlando parece. Tô brincando, mas é que Orlando parece tão grande, Orlando. Tu tá mais que rápido. Como tu tá rápido? Eu não tô conseguindo colocar o balão. Corda, a gente ouve. Deve. Espera ela. A gente vai jogar outro jogo. Mas assim jogar outro jogo. Eu tô gravando. Tá bom, galera. A gente vai jogar outro jogo. Galera, até. Eu vou gravar. E a gente vai jogar outro jogo. Então até o próximo jogo.